Olá, Brasil! Eu sou Ed Boon, diretor criativo de NetherRealm Studios. Recentemente, nós tivemos o primeiro look de Mortal Kombat 11 no evento de revelação. Nós sabemos que brasileiro adora Mortal Kombat. Por isso, trouxemos um pouco da cultura brasileira para o Mortal Kombat em forma da skin exclusiva Kano Cangaceiro. A skin e o jogo chegam dia 23 de abril. Esperamos que vocês gostem. Muito obrigado.